30 municípios foram mobilizados na abertura da campanha de combate à dengue 2014. O estado ele já vem disponibilizando o carro fumacê para os municípios que estão com situação de alerta, a exemplo do índice de infestação, surgimento de óbito, de caso grave. Nós tivemos um óbito confirmado em Campina Grande, no mesmo momento da suspeita desse óbito por dengue, já foi enviado o carro fumacê, já foi realizada ações dentro do bairro, em toda Campina Grande. De 1º de janeiro a 6 de março do ano passado, foram notificados 1.838 casos de dengue no estado e 5 pessoas morreram vítimas da doença. No mesmo período desse ano, os números caíram para 521 notificações e uma morte. Mas ainda há muitos casos que não são informados à Secretaria da Saúde do estado, que faz a contabilidade. E para quem ainda não sabe identificar uma suspeita de dengue, fique atento às dicas. A dengue ela começa com uma dor de cabeça, uma dor no corpo, dor muscular e uma febre. Então, de 1 a 7 dias ele pode estar apresentando essa febre. Então, é nesse momento que ele deve procurar o posto de saúde mais próximo da sua residência, para que aí ele tenha a orientação, tenha a medicação para não auto-se medicar e em casa vir a desenvolver os sinais de alarme.